Agora vai. Agora vai. Vamos ver aqui se vocês estão me ouvindo, beleza? Fala, gente! Só conferir aqui. Câmera tá ok. Vamos ver o áudio. Áudio, microfone ok. Beleza? Deixa eu só verificar aqui. Pai, deu pau no computador, travou tudo. Você não tem noção, galera. Travou tudo, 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 tudo. Fiquei aqui a ver navios, cara. Na boa. Mas vai dar certo. Vamos pro YouTube. Peguei o outro computador. E vamos pro YouTube. Vambora, vamos, vamos pra cima. Tá? Tá todo mundo agora me vendo, me ouvindo? Tá tudo certo? Tá tudo certo. Já aí, gente. Beleza? Vou poder reiniciar. Tranquilo? Acontece, né? O problema de ser, de ser ao vivo é isso. Quando dá pau, dá pau mesmo, né? Vai vai, vai dando errado de vez. Então faz o seguinte, ó. Manda o um áudio. Manda Digita aí pra mim se você tá me ouvindo, se está tudo certo, para eu poder dar uma continuidade aqui com vocês. Tá bom? Deixa eu pegar aqui meu telefone. E aí eu vou conseguir. O bom, cara, é assim, ó, que se a gente sempre tem recurso. Se não vai de um lado, vai do outro. Se não vai do outro, vai do outro, do outro. Vamos ver se a gente tem recursos, né? Mas aí digita aí para mim aí nos comentários aí, por favor, se tu estás me ouvindo, ou digita aqui no WhatsApp se tu estás me ouvindo, para eu poder dar continuidade aqui com você, para ver se tá tudo certo, beleza? Faz esse favorzão aí para mim aí, que eu preciso saber se tá tudo certo. Bom, a princípio tem cinco pessoas. Sim, sim, top, beleza. Galera, vamos lá. Probleminha básico, tá? Probleminha básico aí do dia a dia é exatamente esse aqui que a gente vai abordar, tá? Que é a, o agendamento via telefone, né? A gente tem um problema muito sério. Primeiro, por uma questão de característica, tá? Então eu vou explicar aqui algo falando sobre característica. O cliente tem como base hoje um comportamento de facilitar as coisas para a vida dele. Ou seja, primeiro entenda o seguinte: o cara está acostumado, gente, a pegar um, um aplicativo, ligar lá e a comida bater na porta da casa dele. Começa por aí. O outro está acostumado a entrar no mercado livre da vida e comprar tudo o que ele imagina para dentro de casa. E ele nem sequer precisa falar com ninguém. Primeiro ponto, tá? Então, ele acostumou. É claro que não é uma grande maioria. É claro que a gente está falando de... Hoje, numa população de quase 250 milhões de brasileiros, cara, está falando aí de muito menos pessoas fazendo isso. A grande maioria ainda está limitada, ainda tem medo e tudo mais. Mas quando ele vem até você... Quando ele vem via rede social, viu a sua propaganda e agora quer chegar ali no WhatsApp, tá? Perceba, a primeira coisa que ele fala, Oi, eu gostaria de saber o preço. Cara, ele não quer falar sobre nada a não ser preço, porque para ele é o seguinte, cara, se me convencer e couber no meu bolso, tá beleza. É isso que vai estar na cabeça dele, tá? Só que não é bem assim para a área de educação e ele não consegue entender isso. Só que o que vai acontecer? É o seguinte, eu vou passar para você, então. A base de um script, que eu, eu gosto muito, eu não gosto do script que você tem que ler e falar exatamente aquilo ali. Perde a sua característica, perde a sua identidade, perde o seu tom de voz. A coisa pior que tem é: Olá, senhor, meu nome é Rafael. Não, quer dizer, meu nome é Maria, porque foi o Rafael que escreveu. Porra, cara, seja natural, mas você precisa entender o que, é que aquela informação que você leu ali quer transmitir para a pessoa. E se você pegar a ideia daquela informação, bicho, vai voar, vai, vai longe. Cliente manda, quero saber o preço, porque na vida, para ele, nada mais interessa senão o preço. O guatilho começa logo de cara, quando você já solta a primeira frase. Você já vai mandar aqui assim, ó. Isso no WhatsApp. Oi, seja bem-vindo ou bem-vinda, né? Tem um ar aqui entre parênteses. Eu me chamo Rafael e sou responsável. Aqui, ó, responsável pelo programa de bolsa de estudos e vagas da escola tal tal tal, nome da sua escola. Onde que tá o gatilho? Primeiro gatilho. Esse gatilho aqui eu tô apontando é autoridade. De cara, eu sou o responsável. Cara, ninguém manda mais do que eu nessa, nesse setor. Res palavra responsável de responsabilidade de, sabe? Cara, e, eu decido, eu resolvo isso aqui na escola. Então, primeiro gatilho, se apresenta e dá o gatilho de autoridade. Eu sou responsável pelo programa de bolsa de estudos da, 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 da faculdade daqui da faculdade Cândido Mendes aqui da Taquara, do Colégio Gênios aqui de Campinas, do Instituto Gourmet aqui de São José. Pronto. Me diz o seu nome e sobrenome, gente. Por que me diz o seu nome e sobrenome? Cara, só quem tem nome é cachorro. Tá? A Rafa, mas você só falou o seu nome para parecer amigável, mas na hora de, da pessoa dizer o nome dela, ela vai ter oportunidade de impor um pouquinho de autoridade nominal, que é o quê? Ah, meu nome é João Maria, João das Couves, Maria das Dores, Maria das Graças. Cara, deu pra ela a abertura. Igual ele botou aqui ó João. Tá, meu nome é João Maria. Quanto que é? Normalmente é assim que o cliente faz, ok? Olha o que você vai trazer para ele, João? Antes de tudo, vou adiantar uma informação para ficar bem fácil o seu atendimento, ok? Cara, olha só como é que eu já começo. Eu já começo dando para ele o seguinte, olha, João. Antes de tudo, eu vou adiantar, ou seja, eu vou acelerar, eu vou passar à frente uma informação para ficar mais fácil o atendimento. Olha o gatilho que o segundo gatilho seguido nele, cara, eu vou fazer um negócio aqui mais fácil para você, um jeitinho para ficar mais fácil o atendimento, jeitinho brasileiro aqui, ó. Independente do curso que você possa escolher hoje no nosso programa de bolsas de estudos, eu disponho apenas de duas vagas para novos alunos bolsistas. Ok? O que, que eu estou tô... fazendo? Deixa eu desligar esse outro microfone aqui. O que, que eu estou fazendo aqui? Facilitei a informação privilegiada. Quando eu falo isso, eu estou falando de informação privilegiada. Antes de tudo, eu já vou te adiantar uma informação para ficar fácil o atendimento. Nome de ser informação privilegiada. Segundo, independente do curso que você quiser, eu como responsável do programa de bolsas de estudo já estou te antecipando a seguinte informação. Olha, eu hoje só tenho duas vagas. disponho de apenas duas vagas para alunos novos bolsistas, ok? Então, no final da minha explicação, preciso que você me diga se, de fato, você tem interesse em ter acesso ou ficar com acesso a uma dessas vagas. Rafael, mas quando é que é a hora que eu vou falar do curso para pessoa? Qual é a hora que eu vou explicar sobre a metodologia? Calma, porque agora essa fase inicial aqui eu estou delimitando a regra do jogo. Estou dizendo para o João o seguinte, ó. A regra do jogo é essa aqui, João. Você vai jogar essa regra do jogo aqui? É como se eu botasse para ele um contrato falando, ó, ah, irmão, eu vou seguir essa regra do jogo aqui. Então, se você quiser benefício, desconto, qualquer coisa lá na frente, eu já tô te antecipando que eu só tenho duas vagas e no final você vai ter que me dizer se você tem interesse nela sim ou não. Beleza? Tá aqui, ó. Antes de tudo, eu já vou adiantar a informação para ficar fácil o nosso atendimento, tá? Independente do que você quiser escolher, Escolher hoje no nosso programa de bolsas eu só disponho de duas vagas para novos alunos. Então no final eu preciso que você me diga se de fato você tem interesse em acessar uma dessas bolsas ou não. Até aqui eu estou no WhatsApp. Até agora eu estou no WhatsApp. Mas isso aqui, cara, é a minha segunda troca de mensagens com ele, minha segunda rodada. Ou seja, no WhatsApp já está claro que o cliente ele responde você até perto do preço. Se falar de metodologia é que ele não responde, mas se tiver ali perto do preço e tudo mais, com certeza ele vai te responder. Então, cara, até aqui você já marcou ali a regra do jogo para ele, beleza? Até aí alguma pergunta, gente? Sim ou não? Cara, troquei todo o cenário em dois minutos. Troquei o computador, troquei o microfone, troquei tudo em dois minutos. Vamos lá. Pergunta até aí? Posso seguir? Tranquilo? Beleza. Vamos lá. O que, que vai acontecer aqui agora? O João vai falar, sim, eu estou entendendo. Ou tá, ok, beleza. Aí você vai mandar assim para ele. Então, como as vagas são apenas essas, vamos fazer assim. Te chamo em uma chamada de três minutos e já te passo tudo como funciona. Só dizer ok que eu te chamo no, te chamo no WhatsApp. Rafa, mas você já não está no WhatsApp com ele? Sim, mas você não está numa chamada. E olha só o que eu fiz. Então, como as vagas são apenas essas, ou seja, eu só tenho duas. Vamos fazer assim: eu te faço uma chamada de três minutos. Isso serve para qualquer área? Para qualquer área. Porque aqui eu estou eu colocando somente gatilhos sequenciais. Então, eu estou preparando a pessoa para uma chamada. Para ela poder me atender, eu estou colocando gatilho de autoridade, gatilho de escassez, e agora, novamente, eu reforço. O gatilho de escassez de novo aqui, dizendo o seguinte: para tirar ele do, do texto do WhatsApp e trazer ele para a chamada. Porque o que o João precisa fazer é prestar atenção em mim, porque quando ele está no texto do WhatsApp, oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Já te atendo aí, estou falando com a moça aqui. Não, peraí, depois eu atendo ela aqui, vou lá. Quando ele lembra de você, já é 5 horas da tarde. O seu atendimento, que era para durar cinco minutos, está durando o dia inteiro. Porque troca uma mensagem agora, daqui a meia hora o cara responde, depois troca outra mensagem, daqui a pouco ele lê o um texto. Quando você veja, durou o dia inteiro o seu atendimento. Vai dizer que não é verdade? É raro as pessoas que nem eu que gosta de, opa, tá na hora ali já responde quase que de imediato. As pessoas, elas têm mania de protelar. E o WhatsApp é uma maneira que eles encontraram de, olha, eu vou, sei e saio fora. Tá? Então, olha só. Como as vagas são apenas essas, vamos fazer assim, ó. Eu faço uma chamada de três minutos e já te explico como funciona. Só me dá um ok que eu já te ligo aí. Simples assim. Simples, muito simples mesmo, tá? Beleza? Provavelmente, aí o João pode falar que sim ou que não. Se ele falar, não, não, eu tomei sem tempo, eu só quero saber o preço. Mas, João, que diferença faz eu te responder pelo texto ou por áudio? Eu vou fazer uma chamada? Vai dar no mesmo. Eu vou te responder até mais rápido do que no texto. No texto tem que ficar escrevendo, corrigindo. Entendeu? Provavelmente o João vai te dizer ok. Sabe por que você sabe que ele vai... Eu sei que ele vai dizer ok, provavelmente, pelo seguinte. Se ele está digitando com você, é porque ele está prestando atenção naquele momento em você. Então, se tu fizer uma chamada, provavelmente ele vai te atender. A não ser que ele esteja no local de trabalho em atendimento, mas não faz sentido ele estar atendendo alguém e falando com você ao mesmo tempo. Acontece? Acontece. Mas não são todos, tá? Até porque você já disse, cara, eu preciso de três minutos. Eu te explico tudo, você já toma uma decisão. Então, assim que você recebe o feedback dele, você vai, ok, então eu vou ligar agora. Gente, para o mundo, liga na hora. Liga exatamente naquele momento que ele disser, ok. Então fica sempre de olho. Se tu tem um cliente para te dar uma resposta de ligação, ok, vamos lá. Se o cliente disser não, se o João falar assim não, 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 só quero saber o preço, me pode me passar o preço? É assim que eles fazem, né? Beleza, João. Posso te passar por aqui? Mas minha equipe e eu estamos terminando os atendimentos. Posso demorar um pouco com você no atendimento. E se alguém da minha equipe fechar essas vagas, nossa conversa pode ser em vão. Não queremos, opa, errei aqui. Não queremos perder tempo, certo? Olha o que eu estou dizendo. Beleza, João. Posso te passar aqui o atendimento? Só que a gente pode acabar demorando, porque tem que escrever texto e tudo mais. Lembra, eu te falei, eu tenho duas vagas para poder te falar sobre bolsa de estudos e condição diferenciada. Se você quiser, pode ser que demore mais um pouquinho. Já pensou, cara? Eu te expliquei isso tudo e no final do atendimento você ainda. Na hora que você falar, beleza, eu quero, eu vou lá olhar lá e já não tenho mais. Porque não, é... não tem só eu fazendo isso, tem uma equipe inteira. Tem umas quatro, cinco pessoas aqui comigo falando com outras pessoas exatamente agora. É uma questão de velocidade. Te explico, você entende, concorda, gostou, fechou. É assim que funciona, João. Lembra? Regra do jogo? E aí eu estou confirmando. Olha, você, a gente não quer perder tempo, nem você, nem eu, certo? Por isso, olha só, eu vou te passar aqui a informação. Se você demorar a responder, pode ser que você tome a decisão já tarde demais. Simples assim. Se ele disser que não, só peço, só quero saber o preço. O Rafa, e se mesmo assim ele insistir que só quer saber preço, ele não é um cliente que vai estar tá comprometido em fazer o curso com você. Pode ser até um concorrente ou pode ser simplesmente um cliente chato. Agora, se ele falar não, cara, eu já conheço, já tive isso, quero saber o preço. Opa, é a atualização, é diferente, tá? Beleza. A Isabela está aí, gestão do Colégio Gênios está aí, que é a, eu acho que é a Michele, a Tatiane Borges está aí, Tati, beleza, beleza. Vamos lá. Cliente vai dizer, tá, exato, não quero perder tempo. Gente, a pior coisa que as pessoas têm hoje, as pessoas têm maior medo hoje, é de perder dinheiro ou tempo. Simples assim. Então, tempo de fato é dinheiro. Você vai falar, maravilha, João, então me atende aí que em três minutos você já vai tomar uma decisão e saber se vai ser isso aí é o que você está procurando. Pô, na hora, fechou ali, parou de digitar, pum, chamada de áudio para o João. Na hora, na hora. Ou seja,. Você já não vai ficar aguardando, ah, eu tenho um agendamento para ligar tal hora, outro tal hora, a não ser que realmente aconteça isso. Mas normalmente, cara, a pessoa falando, ok, pô, para de falar, de, toca ali no, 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 no send e já manda na hora, faz a chamada para ele. Rafa, eu posso ligar pelo número normal ou eu ligo pelo WhatsApp? Ó, oh, experiências minhas. Tem muita gente que só tem o, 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 o telefone, só para ter o WhatsApp. Já não liga nem mais para o número do telefone. Né? Ele já nem recebe chamada, porque ou ele tem muito problema, tem nego cobrando ele até o talo, ele não atende mais chamada normal, ou simplesmente tem gente que só tem o número mesmo para fazer. Tudo é o WhatsApp. Faz lá, faz chamada de vídeo, faz chamada de áudio, tudo é o WhatsApp. O cara já não sabe mais nem sequer fazer digitar o número e ligar no normal. Você pode ver aí se você faz isso constantemente. Quantas chamadas você faz pelo WhatsApp, quantas chamadas você faz via telefone normal? E quantas mensagens você troca? Eu tenho certeza que o WhatsApp te supera em quase tudo. Então, faz a chamada pelo WhatsApp. Provavelmente é mais fácil, inclusive, porque ele deve estar com Wi-Fi. Se não tiver, faz a chamada normal, beleza? Falando ao telefone, João, me diz uma coisa. Em relação ao curso, me confirma o curso de interesse. É... João, me diz uma coisa. Em relação ao curso, me confirma o curso e o seu interesse nele. Vamos falar assim, ah, cara, o cara falou assim: não, eu quero saber qual é tá o curso de EJA. Um exemplo. Confirma com um o cliente lá na frente de novo. Me fala uma coisa em relação a esse curso. É esse mesmo e fala um pouquinho do seu interesse para eu entender melhor. Você coloca como se você quisesse entender, mas na verdade você quer quebrar o gelo, fazendo o João falar. Lembra? A venda é de quem fala menos e presta mais atenção no final. Ou seja. Quanto mais você fizer o João falar, quanto mais você colocar o João como centro do negócio, como o, o, o principal ali, fazendo ele falar, melhor. Beleza? Aí ele vai te explicar. Sabe por quê? Cara, às vezes você está preocupado em passar o preço, passar a metodologia, passar o tempo que a escola existe, passar todas essas informações, e o cliente só quer saber de saber de você se você resolve a necessidade dele. Pegou? Se você. Cara, aí, Será que essa escola vai resolver minha necessidade? Como que eu vou comprar dela se ela não sabe nem por que, que eu tô comprando esse negócio? Entendeu a diferença? Então, é mais ou menos por ali. Fala assim, cara, como é que eu vou comprar dela se ela não sabe nem o que, que eu quero? Ah, tá. Ela falou da empresa, falou da, da, da não sei quem, falou da fundadora, falou do tempo que existe. Mas, cara, ela não sei nem se ela vai. Se ela quer comprar, não sei nem Ela não sabe nada de mim. Então, faz ele dizer por qual é o curso novamente. E por que, que ele quer fazer aquele curso? Qual é o principal interesse dele? Até para você saber se você realmente vai estar tá fazendo a coisa certa, atendendo ele de forma correta, beleza? Aí ele vai mandar aqui. a ah, em seja, eu não terminei os meus estudos, por exemplo. Beleza, tranquilo. Top, João. Aí Essa é a hora que você fala assim, ah, agora eu vou falar tudo sobre EJA, em seja, vou explicar tudo, né? Não. Top, João. Para você fazer esse curso... Conosco como bolsista, preciso que você atenda a três requisitos. Aí você fala, porra, Rafa, não era hora de você falar agora do ensejo que seis meses acaba? Não. Você agora vai colocar, impor condições para ele para que ele se torne um aluno bolsista do curso que ele quiser, lembra? Você só tem duas vagas e só tem três minutos para falar com ele? Beleza. Eu só preciso que você atenda a três requisitos. Um. Que você separe um tempo, pelo menos uma vez por semana, para fazer esse curso. Posso contar com esse compromisso? Regrinha. Cara, cliente adora regrinha, mano. Cliente adora regrinha. Se você não pôr regras desde o seu atendimento, o cliente não sente firmeza. Cliente ama regra. Então, primeira regra, primeiro requisito. Você vai separar pelo menos uma vez... Você consegue separar uma vez por semana para fazer essas aulas? Sim. Beleza. Cliente... Preciso que me confirme se esse curso é para você mesmo e se é você quem escolhe. Opa, errei. E quem decide onde vai estudar? Ou seja, o João, o curso, esse curso de de, de seja, ele é para você mesmo? Ah, ele é sim. Pô, legal. E é você que vai escolher e vai decidir onde você vai estudar agora? Ah, vou sim. Por exemplo, falando aqui de um pai de aluno, por exemplo, de um colégio particular. Ô, Maria, tô vendo que você está procurando curso para o seu filho. É você que escolhe a escola e que decide. É você que olhando e ouvindo tudo é que toma uma decisão. Ou eu preciso falar com mais alguém? Não, tem que falar com meu marido. Então eu preciso atender você então novamente com o seu marido. Ou você já pode conversar com ele via telefone e já tomar uma decisão também, falando, olha, tô aqui na escola, gostei de tudo que eu vi, achei o que eu precisava. Você, você pode, você faz isso ou não? Ah, não, eu não faço isso. Cara, deixa claro, você precisa saber claramente quem é a pessoa que vai falar assim: sim, quero, não, não quero. Porque às vezes você gasta um tempão falando com A e quem responde a parada é B. Não faz sentido. Entendeu como é que funciona? Beleza? Vamos lá. Cara, eu tive que fazer tudo correndo e deu errado no final das contas, tio. vamos embora. Se a proposta de bolsa de estudos couber no seu bolso e você concordar que está dentro da realidade, você garante a sua vaga de imediato, vamos usar o português, claro. O que interessa para o João desde o começo é preço. E aí você está jogando mais um gatilho. Cara, se eu te fizer uma proposta e você disser, disser para mim que está dentro da realidade, do que você espera, posso fechar com você então de imediato? Lembra? Só tem duas bolsas, João. Até porque duas pessoas depois de você que vier e gostar da proposta mais do que você e fechar, se você demorar um pouquinho para me retornar, cara, eu não tenho nem como te ajudar. Se couber no seu orçamento fechado, eu já estou conduzindo ele para finalização, tá? Gente, até aí perguntas. Alguém tem mais alguma pergunta? Tranquilo. Posso seguir? Beleza. Vamos lá. Então, eu já deixei claro ali para o João o seguinte. Se eu te fizer uma proposta, você falar assim: não, cara, legal, cabe, é isso mesmo, está no meu orçamento, posso, posso, bom, posso fechar. Então, tá bom. Beleza. Aí sim você vai entrar: ó. sim, mas preciso saber o valor, preciso saber o preço. Ótimo, João. Como eu disse, três minutos. O valor desse curso. Gente, olha só o que eu coloquei aqui. Aumente o valor do curso em mil reais. Muitos de vocês já sabem dessa estratégia aqui. E funciona pra caramba. O pessoal lá da Uniake tá vendendo horrores, começando por isso daqui. Então você também pode usar. A gente passou isso para eles, eu testei, funcionou. Passei para eles. Estão vendendo pra caramba. E isso aqui ajuda na escola a aumentar o caixa, aumentar o faturamento. Okay? Isso aqui ajuda a escola a fechar a matrícula de imediato e tu vai descobrir uma parada que tu nunca sequer imaginou na sua vida. Você olha para o cliente e fala assim: Não, ah, mas cabra não tem dinheiro, não. Esse moço aí não tem nem 200 reais para dar de entrada na matrícula. vai descobrir que pessoas de qualquer nível que você olhar falar assim, cara, não tem dinheiro. Você vai descobrir que a pessoa tem grana guardada e ela vai dar de entrada para conseguir uma boa vantagem. Vou te explicar de onde que veio essa situação. Ótimo, como eu disse, o valor desse curso aqui eu aumentei mil reais. Vamos supor, ele custa dois. Olha, é três mil reais. Eu aumentei mil reais, lembra? E a bolsa de estudos está ligada diretamente ao valor de entrada que você vai dar. Ou seja, o valor que você der de entrada até mil reais é o valor que eu vou te dar de desconto. Aqui está o macete do fechamento. Aqui você está falando de negócio. Aqui você está mostrando vantagem, benefício e o que ele mais precisa. Uma situação muito boa para poder fechar no gatilho. Só que, olha só, o que, que eu aprendi? Eu aprendi que para o cliente fechar negócio, ele, ele não precisa só ter vantagem. Quer ver um exemplo? O curso custa 300 reais. Ah, pô, tá caro. Não, vou fazer para você por 250. Ah, não, mas tá caro. Não, não, não. vou fazer o seguinte. Lá outra escola concorrente está a tá 190, vou fazer por 180. E o cliente, né? imagina, Ó, vamos fazer o seguinte. Eu estou com uma bolsa de estudos aqui de 89 reais. Ah, não, eu vou pensar. É assim que funciona. Só que é o seguinte, quando você só dá benefício em troca e o cliente percebe que ele, você está desesperado, ele não tem que fazer nada de sacrifício para conseguir aquilo, ele vai dar a mínima para você. Aí eu vou dar aquele exemplo do, do, do famoso menino que quer namorar com a menina, lembra? Do, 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 do rapaz ou da moça que quer namorar a pessoa lá. Aí você vai lá, você gosta da pessoa, o que, que você faz? Você vai lá, insiste, tenta, tenta, e a pessoa tá assim, é, ah, não sei, não sei, não sei. E você se mata lá e manda a carta, manda aqueles carros de mensagem, manda lá. Ah. Aí você não entende porque qualquer outra pessoa estranha, do nada, chega pra mesma pessoa e fala assim, cara, foi com a tua cara. E pum! Fala, vai, eu tô gostando da pessoa aqui um tempão. O outro moço chegou lá na frente, o que é que ele tem que eu não tenho? É porque o outro moço, ou a outra moça, impôs regras, condições, que aquele que você queria, ou aquela que você queria, você não impôs. Você só foi. Ah, eu quero, eu quero. O outro provavelmente fez com, fez com ela a mesma coisa que ela fez com você. Fala assim: olha, você quer? Eu também quero, mas vamos botar uma regrinha aqui, ó. vou te dar uma condição para isso dar certo. O valor é 3 mil. Tá? eu posso te dar até mil reais de bolsa de estudos. O valor que você me der de entrada até mil reais é o valor que eu vou te dar de desconto. Então, se você me der 500 reais de entrada, eu te dou 500 reais de desconto. Se você me der mil reais de entrada, te dou mil reais de desconto. E se você me der mais que mil reais de entrada, eu só vou te dar mil reais de desconto, porque esse é o limite da bolsa. Combinado? Cara, tu viu que eu botei uma regra? E deixei bem claro o termo do jogo. Desde o começo, ó... Primeiro, só tem duas vagas com bolsa. Segundo, a bolsa é essa. O valor até mil reais que você me der de entrada no valor total do curso é o valor que eu vou te dar de desconto. Rafa, então quer dizer então que para eu poder dar mil reais de desconto, eu tenho que aumentar o meu qualquer curso meu em mil reais, né? Sim. Só que na cabeça dele, ele vai falar: ao invés dele ficar pensando assim, né? Não, não, eu vou, eu vou dar só só 200 reais aqui nessa matriculinha, vou dar só 200 e segurar os outros 800. Porque vai saber, né? Dessa forma não. Fala, quanto mais você der de entrada, mais vantagem você vai ter. Se você me der até mil reais de entrada, eu te dou mil reais de desconto. Simples assim. E tu ainda vai baixar o valor total em dois mil, porque tu me deu mil de entrada, vou te dar mil de desconto. Vai restar só mil. Tá vendo aqui como é que funciona? E os outros mil que restar ali desse curso aqui que eu tô te falando, eu vou parcelar para você aí sem juros. Aí ele vai falar, pô, vi vantagem. Rafa, de onde é que você começou a entender isso? Eu comecei a entender isso quando eu fui em concessionárias de carro. Eu comecei, a... alguém virou e falou assim, cara, quando tu dá um carro de entrada, ou quando você dá um valor de entrada, aquele dinheiro é para ninguém. Aquele dinheiro, cara, é para o bolso de quem está pegando o carro. Para quem está te vendendo. É comissão. Porque o banco financia aquele troço. Claro, não financia 100%. Mas você percebe que você, para conquistar, você tem que desembolsar. Aí eu fui ver, aí eu fui conversar com corretores. Eu comecei, mano, não é possível que só o setor de curso tenha que passar por tanta dificuldade. Fui conversar com corretores. Me diz uma coisa, quero comprar esse apartamento. Pegou lá, me levou lá no apartamento, olha, lindo aqui, assim, assado. Gostou? Eu gostei. Quanto que é? Ó, você tem que dar 100 mil de entrada e os outros 300 mil parcelo para você. E aí no final de tudo lá você pagou 700 mil. Falei, porra, tem que dar 100 mil de entrada, bicho. Pô, mas apartamento vale. Não, vale. Vale sim. Ou seja, o cara nem se liga no financiamento. Ele se liga no esforço que ele tem que dar para conquistar. O esforço dele é, eu tenho que dar mil reais de entrada para ter mil reais de bolsa de estudos. Então, vamos lá. Então, se você me der 500 de entrada, eu vou te dar 500 de desconto. Se você me der mil de entrada, eu te dou mil de desconto, beleza? Assim funciona a bolsa de estudos cliente vai dizer, ok, entendi. Aí você continua. João, qual valor você, você quer dar de entrada até mil reais para a gente te liberar o, seu, liberar o seu desconto? É aqui que você já vai dar o gatilho do fechamento. João, qual valor que você tem disponível para dar de entrada para a gente liberar o seu desconto? Aqui ele vai dizer: Cara, é. Eu posso dar 500, posso dar 600, posso dar 700. Só que eu estou falando isso para algumas escolas que cobram R$100 de entrada. Agora, imagina um vendedor sair de R$100 de entrada e passar a receber R$1.000 de entrada. Ou seja, numa única venda, ele recebe o equivalente a 10 vendas que ele faria. De valor, né? Antecipação. E para a escola isso é fundamental, cara. Essa é antecipação de caixa. O vendedor, para fazer mil reais ele teria que fazer 20 matrículas. Não quer dizer que ele agora vai, ter, vai fazer só é, duas matrículas. Quer dizer que se ele tem capacidade para te fazer dez matrículas nesse formato, ele não vai te trazer é, só mil reais de valor de, de receita de matrícula. Ele vai te trazer dez mil reais de impacto de caixa. Pergunta para o diretor se isso não faz diferença na hora de pagar as contas. Faz toda a diferença. Então você só vai ter que se preocupar em manter um nível, um ritmo de matrículas. Pô, cara, preciso manter uma média de 15, 20 matrículas? O cara tá te trazendo de 15 a 20 mil reais. Agora tem vendedor que faz 15 a 20 matrículas e não consegue te entregar o mesmo valor. Por quê? Porque ele só tá focado no valor inicial ali, ó, a taxinha dele lá, a comissãozinha dele, aquele negocinho. Cara, é impacto de caixa. É você ter cabeça de dono, cabeça de dono. Dono pensa no faturamento. Vendedor pensa na comissão. Cara, não, o vendedor tem que pensar no faturamento para cogitar uma comissão maior. Agora, você já pensou se você trabalhasse por faturamento e não por valor fechado? Vai você ganhar 20, 30, 40, 50, por matrícula você poder ganhar sobre faturamento? Já pensou se eu chego para meu vendedor e falo assim, cara, é o seguinte, ó. Você vai ganhar 10 reais em cima do faturamento. Se você trouxer uma venda de 4 mil, vai ganhar 10%. Se você trouxer uma venda de 4 mil, você vai ter quatrocentos. Se você no final do mês fechar. 15 mil você vai ter 1.500 mais o teu salário. Se você fechar 30 mil em faturamento você vai ter 3 mil mais o teu salário. Vamos supor que o salário seja 1.000, quatro mil. Um exemplo. Você começa a Imagina cara, você fala assim, mano, quer dizer então que se eu, se eu faturar esse valor aqui, mano, o que vai ter de curso à vista, o que vai ter de curso metade paga ou valor mais alto pago? Aí, cara, a gente resolve um problema crônico da maioria das empresas, que é problema de ordem de faturamento. A inadimplência diminui. Sabe por quê? Você não vai ter mais aquele problema com inadimplência. Porque o que ficou para o cliente pagar é muito menor do que o valor que ele deu de entrada. Tudo bem aí? Vocês estão me entendendo? Tá todo mundo comigo aí? Na transmissão? Tá todo mundo me entendendo? Manda um ok aí para mim, por favor. Só para eu saber se vocês estão aí também, né? Deve estar. Então, percebe a diferença? É impacto no caixa, cara. Antecipação de caixa. E eu vou te explicar a lógica disso, gente. Uma divulgação, o cara falou que fez 50 matrículas. Aí emitiu lá, recebeu a primeira, e a escola falou: Oba, 50 novos alunos. Mês que vem, vou mandar o boleto para todo mundo. Mandar o um boleto para 50 novos alunos é garantia de receber a galera? É garantia de receber essa grana? Não é. Boleto. O cara fala assim: ah, paguei, paguei. Não paguei, tudo certo. É. Dá um problema em casa, dá um corona, dá um sei lá, qualquer coisa em casa, perde emprego, tá lá lá, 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 O que que acontece? O cara vira e fala: ah, vou tirar do curso. Primeiro que sofre é o curso. Agora, quando o cara dá um valor desse de entrada, o que fica de saldo para ele é um valor relativamente baixo. Você não diminuiu o ticket da sua escola, você aumentou o impacto de caixa. Afinal de contas, pensa comigo. O que adianta você premeditar um ticket alto futuro se você não tem garantia de recebimento daquele boleto? Eu preciso cuidar do faturamento do mês, do que entra na minha escola. Esse processo pode ser a qualquer momento ou na semana de renovação de matrícula. Nesse caso, cara, de verdade, a qualquer momento. É no ato da matrícula. Rafa, mas a matrícula está acontecendo em março. Meu, pega o valor total, aumenta mil reais, oferece mil de desconto se ele te der mil reais de entrada. Esse desconto é durante o ano todo. Não, preste atenção. Vamos lá. Vamos supor que a soma total de um ano de escola ou de curso de 5 mil, um exemplo. Todas as mensalidadezinhas de janeiro até dezembro, vamos supor que tudo isso deu 5 mil. Um exemplo. Quanto custa? 6. Ah, né? Lembra? Aumenta mil? 6. O cliente vai falar assim, tá, mas e aí, pá, não sei o quê, eu quero um descontinho. Tá, olha só. Sou responsável do programa de bolsas de estudos. Conforme eu te disse lá no atendimento, eu só tenho duas vagas para bolsas de estudo. Se te interessar, você pega agora, beleza? É assim, ó. O valor desse para o seu filho estudar com a gente por ano custa o valor de seis mil reais. O valor que você me der de entrada até mil reais é o valor que eu vou te dar de desconto. Ou seja, se você der uma entrada de mil reais, eu te dou mil reais de desconto agora. E o restante eu parcelo para você. Seis mil, ele te deu mil. Tá? Vambora lá, vamos com a mãozinha. Seis mil. Sendo que mil desses seis aqui é fake, né? É pavão, ok. Ele te deu mil, você tem que dar mil de desconto. Pega quatro, divide por doze, pronto. Mas você na verdade antecipou mil reais dos teus cinco reais, dos valores reais. Aí tu fala, Rafael, mas pera aí, mas esses mil que eu dei aqui dos seis aqui, então ele não existe? Não. Da mesma forma como o valor pavão da sua tabela também não é verdadeiro. Você acha mesmo que você vende um curso de 190 reais? você fala para o cliente que ele custa R$360? 360 também não existe. O que existe é os R$ 180. O que existe é os cinco. Mas às vezes o cliente ele te força a colocar um valor a mais para poder atribuir um desconto, porque senão você trabalha abaixo da sua margem de lucratividade. Porque se você pegar o valor total do ano, 5 mil, aplicar mil de desconto, quatro você está tendo prejuízo. O problema é que o você vai no mercado, não tem promoção. É o valor, só que eles aumentam. Não existe promoção. Entendeu a diferença? Você vai numa loja, tudo com 50% de desconto. Cara, espera aí. Tudo com 50% de desconto, quando você vai ver, é o valor. Não tem nada diferente. Eles aumentam. Black Friday, aqui no Brasil, tu pode reparar. Todos os valores 15 dias antes da Black Friday, de todas as lojas, aumentam disparadamente. O liquidificador custava 200 reais o um ano inteiro. Mano, semana, mês da Black Friday, 15, 20 dias antes, aquele mesmo liquidificador vai para R$ 399 e fica. As caras começam a botar propaganda do valor mais caro direto. Ninguém compra. Na Black, aquele negócio volta para R$ 1,99. O que, que o pessoal faz? Mano, eu vi que estava trezentos reais, mano, vou comprar. Beleza? Vamos lá? Aí o cliente fala assim: 700 reais, só posso dar isso. Beleza, João? Mesmo assim, ainda tenho como liberar os mil reais. Naquele caso, do cliente fala assim: cara, eu só tenho quinhentos reais para dar adiantada. Eu até quero os mil. Já aconteceu comigo isso, tá? Aconteceu comigo. Eu, pô, cara, eu queria tanto esses mil reais, bicho. Porra, cara, meu Deus do céu, e me ajudar pra caramba. Mas eu só tenho 500 para dar de entrada. Deixa eu só ler aqui ó, a, a mensagem aqui, ó. Esse desconto durante. Deixa eu só ver aqui. E se ele oferecer 500 reais? Eu dou os 500 reais de desconto. E... Ah, calma. Eu vou responder isso aqui agora. Vamos supor que o João, aqui do nosso exemplo, falou assim: Cara, eu até queria os mil reais, mano, de desconto. Ah, ia me ajudar muito. Só que eu só tenho 700, é o que eu posso dar. Lembra que lá no, no quando você trabalhava no outro formato, você falava que ele tinha que pagar a primeira parcela de 400 reais, era uma luta? Ou 200 reais era uma luta? Cara, agora ele já está falando no limite dele, ele já está pensando no ponto máximo de desconto que ele pode ter. Então ele vai puxar do bolso o máximo que ele pode dar. Então, Tu sabe que realmente esse aqui é o limite dele. Tu vai falar assim, cara. Aí tu vai falar assim, beleza, João. Mesmo assim, eu ainda tenho como te ajudar a liberar esses mil reais de desconto, tá? Você vai dar a entrada do valor de 700 reais e vai me indicar, gente, quanto custa uma indicação? Na minha cabeça, uma indicação custa 100 reais. 100 reais. Uma indicação para mim tem que valer no mínimo 100 reais. Então olha o que eu falo para ele. Nesse caso aqui, 700 para mil dá quanto? 3. Né? 300? Então, olha o que, que eu falei para ele. Cara, eu ainda posso te dar os mil reais de desconto, mesmo você dando 700 de entrada. Eu vou fazer assim, eu vou fechar com você esses 700. Você vai me indicar três contatos para eu poder conversar com ele sobre os nossos cursos. Aí tu vai você dando os 700, eu te dou os mil com essas três indicações. Se o cara falar, pô, cara, só tenho 500. Cara, eu vou fazer o seguinte: eu ainda posso te dar os mil reais. De, de, de desconto, mesmo você dando os 500. Mas é o seguinte: se você me indicar cinco pessoas, porque 500 para 1.500, né? Cinco. Então, 100, 200, 300, 400, 500. 5 pessoas. Cada pessoa para mim vale 100 reais. Então, vou fazer o seguinte: então você vai se me indicar cinco pessoas mais esses 500, eu te dou os mil. Fechado Ah, eu só tenho 800 para dar de entrada. Vou fazer o seguinte: eu ainda posso te dar os mil reais. Então você vai me dar os R$ reais e vai me indicar mais duas pessoas para poder somar. Cada pessoa é equivalente a R$ 100, reais, beleza? Beleza. Simples assim. João, faz assim, me diz seu CPF e no WhatsApp me manda a foto da CNH ou do RG. Logo em seguida eu vou te enviar a chave Pix para você fazer a sua inscrição e o seu contrato. Preciso que me envie o seu e-mail para que você possa fazer a assinatura online. Direto, simples assim. Cara, explicando para você, tá durando aí 40 minutos, mas cara, na ligação isso é 3 minutos. Cinco estourando, no máximo. Porque ele já entendeu, ele já curtiu a ideia, e aqui é só você chegar e falar, cara, seguinte, ó, me diz o seu CPF e me manda a foto da sua CNH ou do seu RG lá no WhatsApp. Logo em seguida eu já vou te enviar ali a chave Pix para você fazer a sua fazer a sua inscrição fazer o, o seu pagamento então do valor de 700 reais tá e o seu contrato eu preciso e para você também preciso do e-mail para enviar o seu contrato para você fazer a assinatura digital o oh, Rafa eu não tenho assinatura digital então você está muito atrasado meu querido há dois três anos há três anos atrás eu falava quem não está no digital está fora do mercado Elon, é, Bill Gates falou a mesma coisa. Elon Musk fala a mesma coisa. Todos os grandes falam a mesma coisa. Eu nem era tão grande, nem sou tão grande e falo a mesma coisa, porque eu já entendi isso. Se você não tem um mecanismo para fazer o cliente assinar um contrato pelo celular, irmão, que planeta você está ainda, bicho? É R$30,00 por mês uma plataforma de, de, de assinatura de contrato digital. 30 por mês para você ter pelo menos 15 contratinhos ali assinados de forma digital. Ah, eu não tô com tempo, não posso ir. Não, eu só preciso do seu e-mail você assina o um contrato online. Lá no seu e-mail você só vai seguir o passo a passo e pronto. Assinatura feita, PIX feito, tá matriculado. Olha que legal, a bolsa já é tua. Mil reais de bolsa de estudos. Aqui eu acabei, né? Acabei. Então, assim, perceba. Eu trouxe o atendimento do tele, da, da, da chamada ali do, do WhatsApp para uma chamada, expliquei para ele como que ele vai participar do programa de bolsas, expliquei qual é a vantagem tá? e detalhe: a bolsa só depende dele, só depende dele, é ele que vai determinar o benefício dele. Isso foi aprender depois de muito custo. Eu achava que era eu que tenho que dar vantagem para o cliente, não é, é o cliente que tem que entender qual é a vantagem que ele vai ter e como que ele vai conquistar isso. Sabe como é que ele vai conquistar isso? Ele se esforçando para obter. Porque aí no final ele vai falar assim, cara, não, eu briguei e batalhei por essa vaga aqui. Só tinha duas, dei mil reais de entrada, mas a vaga é minha. Então você deixou esse cliente no controle da parada. Só que você conduziu ele o tempo inteiro, o tempo inteiro. Você engatilhou ele de tal, tal maneira, de tantas formas diferentes que ele nem sequer, ele saiu do, do objetivo principal dele. Ele recebeu a informação, só que totalmente engatilhado para tomar uma decisão de compra com você. Presta atenção aí? Entendeu? Você melhorou a resposta do caixa da sua escola. Você melhorou o desempenho de arrecadação da sua escola, lá diretamente. Você deu uma condição para o cliente você fez ele dar o maior valor de investimento inicial, você diminuiu o risco de inadimplência, porque ele deu um valor alto, Quase, vamos supor, num curso que a mensalidade é 100 reais, deu 10 meses de mensalidade antecipada. Num, numa escola que a mensalidade é 400 reais, cara, deu quase 3 meses de mensalidade antecipada, no mínimo 2 meses e meio. Entendeu a diferença? E de verdade, senhor gestor que está me assistindo, eu ainda pensaria em trabalhar com percentual de arrecadação na comissão, sabe por quê? Porque aí a briga é junto, a briga é junto. Às vezes você de repente fica limitado em dar uma comissão maior, porque o valor da matrícula é relativamente baixo. Agora, quando trabalha na arrecadação, ele vai impactar positivamente sua escola. Qual é o trabalho que um vendedor vai ter de, de arrecadar? de vender 10 matrículas e arrecadar 10 mil reais. O que você prefere? Que ele venda 10 matrículas e arrecade 10 mil reais? Eu acho que 10 mil reais vale mais do que 10 matrículas. E se no outro mês ele fizer 5, no outro mês ele faz 10, no outro mês ele arrebenta, faz 15, no outro mês ele vai lá, pega 2, três, quatro vistas e já faz 20. Porque, gente, no final das contas, em qualquer negócio, seja você vendedor ou seja você gestor de um negócio, o que importa no final das contas é quanto de grana tem na sua conta e fim de papo. Ah, eu tenho 5 mil alunos. Ah, 3 mil alunos dando prejuízo. Com cobrança, com inadimplência, com dor de cabeça, com bolsa de estudos que o divulgador largou para trás. Eu prefiro ter mil alunos que me dão 20 mil reais, 30 mil reais limpo todo mês. E botei meu, o meu comercial, faturar isso. Pô, comercial que fatura em número de matrículas é um comercial fadado ao fracasso. Porque fica dependendo do número de pessoas que estão dispostas. Mas você sabe se as pessoas que você já matriculou estariam dispostas a pagar um valor maior para acessar mais rápido e ter vantagens? O, o, a, o mundo ele é feito de benefício. Quem tem mais vantagem, normalmente é quem paga mais, sim ou não? Normalmente é assim que funciona. Entendeu? Então é isso, gente. Isso é o que Antes de sair da live aí, tá? Da nossa transmissão, eu tentei fazer a transmissão como eu sempre faço lá. Não sei porque que deu errado. O computador começou a piscar as luzinhas ali. Eu troquei para o outro. A sorte que a gente é desenrolado. Porque a gente já trocou tudo. Desligou tudo. Microfone, computador. Já trouxe para o outro. Já ligou. Então, você também tem que estar ligado nisso. Quando der um problema no seu atendimento, você tem que ser dinâmico e rápido o suficiente para poder dar continuidade no seu atendimento. Fica ligado nessa parada aí, tá? Então, hoje eu tive que vir por aqui. Mas, semana que vem, a gente já volta com as aulas gravadas. Eu vou verificar o que deu esse bo todo ali, tá? Mas eu acredito que deu para entregar aquilo que eu estava propondo para vocês. Vou botar na cabeça de vocês que você tem que engatilhar o seu cliente o tempo inteiro. Essa aula, essa aula aqui, se você quiser assistir novamente, você vai fazer o seguinte: você vai jogar lá no grupo da sua mentoria, Rafael, manda o link para mim, eu vou botar o link lá no grupo, mas com uma condição. Não compartilhem esse link com absolutamente ninguém. Tá? Não pode compartilhar esse link com ninguém. Porque normalmente, quando a gente compartilha, a gente descobre. Então, por favor, acesse, assista e guarde para você. Segredo alguns dos segredos do sucesso dos grandes gurus. Eu não sigo muitos deles, mas uma coisa eu concordo. Quando você. Deixa as pessoas saber tudo que você está fazendo. Provavelmente vai começar a dar errado para você. Tá? Então, vou, se você quiser, bota lá no grupo lá. Que eu compartilho o link com você. Mas não abra esse link para mais ninguém. Beleza? Ok? Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha sido útil esse material. Espero que vocês usem. E se usar e der certo para vocês também. Assim como está dando certo para o pessoal de Goiás. Vai lá no grupo, tira um print lá do comprovante de pagamento e posta lá dizendo que foi aqui que você aprendeu essa parada aí. Fechou? Gente, ótimo dia para vocês, boa segunda, arrebenta aí. Tchau, tchau, vamos que vamos. Fui. ¡Gracias!